Olá, eu me chamo Marcele Mazola e estou aqui para falar um pouquinho sobre o curso de imersão de como fazer consultoria em serviço de alimentação da Maiara Valle. Eu encontrei o curso pela internet, que eu já trabalhava na área, né, mas como chefe, e aí surgiu esse interesse de conhecer a consultoria, de como trabalhar com consultoria, e nas pesquisas eu encontrei o curso da Maiara Valle. Eu gostei muito, muito, muito mesmo do curso. Ela dá uma base enorme. Eu não tinha noção de como começar a consultoria, de como cobrar a consultoria, de como fazer todo esse processo, né? A plataforma dela é muito boa, a equipe dela é muito solícita, a equipe dela sempre responde a gente. Eles fazem vários encontros no Instagram ao vivo, que ajuda muito, a gente pode tirar as dúvidas, né? A plataforma dela tem espaço para tirar as dúvidas e começa do nada, assim, do zero, de como começar do zero até fechar o contrato, né? Com a ajuda do curso da consultoria, eu consegui fechar meu primeiro contrato e eu estou muito contente com o curso, porque realmente a gente começa do zero, como fazer o contrato, como fazer os POPs, como lidar com a equipe. O Renan dá dicas de marketing, de como fazer seu site, de como fazer seu Instagram, seu logo. É muito completo, é um curso muito completo que dá assim um norte enorme. Foi um divisor de águas para mim. Agradeço muito a Mayara e a equipe dela.